Vamos lá com o nosso Cidade Alerta e a prestação de serviço à informação, o nosso Alerta Rosa, ao longo de todos os dias do mês de outubro, sempre uma história de vida. E hoje, vejam quem traz a informação para a gente. Meu nome é Jussiane Crispim Galvão, eu tenho 50 anos e estou aposentada. O meu diagnóstico nem foi eu que descobri, na verdade, né? O meu marido, eu levantava o braço e o meu seio entrava para dentro, assim. Então ele sempre cobrava, tu não vai no médico, e eu sempre adiando. E eu disse, quando eu pegar férias, eu vou no médico, porque eu trabalhava em restaurante. Aí eu peguei férias em julho e fui no posto fazer o preventivo e já mostrei para a enfermeira, né? E ela pegou e disse, vamos fazer ultrassom. A médica do ultrassom já disse, já vou te dar o resultado amanhã, no caso, no dia seguinte. Peguei o resultado no dia seguinte, tinha dado grau 3, que era um carcinoma, né? Carcinoma invasivo. Quando marcaram a médica, né? Mastologista, e ela disse que tinha que fazer a cirurgia. A gente tem mania de ir sozinha para os médicos, né? E eu saí lá da Carmela Dutra e eu disse que eu estava flutuando. Eu atravessei, eu não sei como eu atravessei aquela Rio Branco até chegar ao terminal, porque eu acho, não queria acreditar que eu estava com câncer. E dia 9 de outubro eu fiz a cirurgia, depois dali eu já fui para o CEPOM. Dia 16 de dezembro do mesmo ano eu fiz a primeira quimioterapia. A minha foi 4 vermelhas, que é aquela que te destrói. Como ela disse, mata as células boas, as ruins, cai cabelo, te deixa fraca. E depois mais 12 brancas. Depois mais 30 radioterapia. Não deixe para depois. O nosso corpo ele dá sinal, ele dá sinais. Então, meu corpo estava me dando sinais de que tinha alguma coisa errada. E eu achava que nunca ia passar pela minha cabeça que podia ser um câncer.